Fala aí, jovens! Aqui quem fala com vocês é o Zezinho, e pro vídeo de hoje, trazendo aqui pra vocês um game que eu vi o pessoal jogando aí na Twitch. Cara, que me chamou a atenção e tá lá de grátis na Steam. After Death. Cara, esse jogo aqui é o típico Castlevania das antigas. Achei bem interessante porque o pessoal falou que a jogabilidade é bem responsiva e a dificuldade é acima da média. Eu aqui não comecei a jogar recentemente. Comecei a jogar agora, vou falar pra vocês. Essa questão do gráfico ser um gráfico mais antigo, mais simples, também faz eu me interessar, porque eu gosto de jogos assim, né? A jogabilidade tá um pouco estranha, mas estamos aprendendo. Tem um mapinha ali em cima, aqueles dois pontinhos, aquelas duas bolinhas vermelhas deve ser meu life. Ah, eu consigo abrir um mapa, ó. Tem um mapa melhor que o do Last Fate. Opa, o que que é isso aqui? Uma garra? Pra mim ficar mais forte? Tá, blá blá blá, blá blá blá, é um espírito. Tadadã. Minha garra ficou mais forte. Agora... Meu ataque é tipo um soquinho. Beleza. Opa, eu quebrei o bagulho. O primeiro inimigo. Ah, simples. Cara, a gente não deve se exaltar por intermédio do gráfico, tá? Se a jogabilidade for interessante, que nos dias de hoje, né? Nos dias de hoje, os jogadores mais novos, vamos dizer assim, né? Pessoal mais velho, mais antigo, que no começo os jogos eram assim, né? Não se importam tanto pela questão gráfica, se existir uma jogabilidade interessante. O que é isso aqui? A parede, eu não posso passar. O jogo assim me lembra bastante Altered Beast. Opa, o que é isso? Portal. TP Discovery apareceu. Tá, eu não estou lendo, só estou apertando o botão. Posso estar perdendo informações importantes? Posso. Estou apertando os botões para entrar no portal. Ah, como deve ser o primeiro, né? Deve ser o primeiro, então eu não vou pra lugar nenhum. Eu devo ter que habilitar um segundo. Aô, aquela passagem ali se abriu. E a de baixo também. Lembra bastante um joguinho de Mega Drive, esse aqui. Eu quebro as paredes. Opa, o que é? Memory saved. Ah, é um save. Legal. Beleza. Ah, tomei um hit. Ah, pelo menos eu não perco meu poderzinho. Pra mim encher meu life. Ai! Cai na água. Nossa, parece muito o Altered Beast do Mega Drive. Se ele chutasse aí, era a mesma coisa. Cara, eu tô andando. Vai que eu vou achar um... Como eu me encontrei no deserto, ele falou. Ah, vida. Estou andando, tomara que eu encontre um TP. Eita, um caixão. Vamos, caveira, vamos, vamos.
Depois deve ter upgrade de life, que aparentemente emenda outra pedrinha de life ali. Vamos. Ó, tem essa bug da pedrada. Ah, cuspiu verde. Ah, ainda me bateu, velho. Ai, me larga. Esse aqui não dá muito pra prever, né? Ah, velho, o foda é isso, tipo. Deixa eu sair fora. Verde. Morreu? Morreu. Ah, ha, ha. É, velho. Nossa, é muito Metroid. Aí morre e spawna um monte de orbe de vida. Opa, o que aconteceu? Devia ter um lifezinho, né? Pra mostrar. Ah, abriu aqui. É um upgrade aquilo no mapa? Ó, não, armadura. Ah, blá blá blá, blá blá blá, tá. Oi, eu coloquei uma armadura, que da hora. Aperte o RB para ativar a magia de gelo. Oi, eu congelo a água. E aí, a água não descongela nunca mais? Ah, será que eu tenho que, tipo, sair e voltar? Tá, eu não quero abrir o portal, blé, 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 blá, blá, blá. Pera aí. E se eu me congelar aqui dentro, eu morro? Não, aí ele simplesmente não congela. Dando água. Ah, e tem essa barrinha nova em cima ali que apareceu. Ah, então eu uso isso aqui pra me passar pelo gelo agora. Deixa eu ver o que, que tem aqui, pera. E tem mais mapa já, ó. Tem mais mapa. Posso voltar lá pra cima. Ah, e aí eu posso teleportar pros lugares. Ah, legal. Então é isso mesmo. Aquele primeiro que a gente abriu não ia pra lugar nenhum porque não tinha outro. Cara, é um joguinho simples, mas... é aquele joguinho que dá vontade de você jogar pra ver no que vai dar. Pelo menos eu tenho essa sensação. Eu achei a jogabilidade simples, são gráficos simples, foi que nem eu falei. Me arremete muito ao Altered Beast, que é aí um dos meus jogos favoritos, mas o do Master System, né? Só que esse aqui me arremete bastante ao Altered Beast do Mega Drive. Por questão da jogabilidade, por questão do boneco, por ele dar esse soco pra frente, que era tipo... que o do Altered Beast ele chutava e socava, né? Esse aqui ele só soca. Mas parece muito o soquinho do boneco do Altered Beast. Cara, jogabilidade simples, um game simples, bom passatempo. E pra quem curte jogos desse gênero, que no caso sou eu... eu vou querer jogar pra ver no que vai dar. Nossa, tem tanto jogo pra jogar, cara. Mas eu gostei. Gostei e recomendo. Experimentem aí After Death. Bem interessante. Eu gostei. Ah, pingou um bagulho em mim aqui. Beleza, então, jovens. Pro vídeo de hoje, ficamos aqui com After Death. Se vocês gostaram do vídeo, já deixa o like. Se vocês não forem inscritos no canal TVAB, por favor, se inscreva. É de grátis, não paga nada. E você me ajuda muito, é só clicar no botãozinho de inscrever-se aí embaixo. Se tiver alguma sugestão de game, deixa aí nos comentários também o nome do game. Ô, caveira! Nossa, o bicho ficou tipo em cima de mim o tempo inteiro e me matou, velho. Nossa, e aí eu voltei pra antes de ter matado o boss, velho. Nossa. Aí é triste.
Agora que eu vi que meu fundo aqui deu uma bugada. Mas é isso aí, é por intermédio da dificuldade. Eu ouvi dizer que o jogo tem a dificuldade, deve ser por causa disso. Se você morre no momento errado ali, tipo, você vai ter que refazer muito do jogo. Que nem aqui, ó, vou ter que voltar para matar o boss, pegar a armadura. Nossa, vou ter que dar um puta rolê. Mas é isso aí, eu gosto de jogos assim. Só espero que a dificuldade não seja tão elevada a ponto de ficar um negócio chato. Mas eu vou continuar jogando porque eu gostei da proposta. Beleza, jovens? Então é isso. Como eu já falei, para deixar o like, se inscrever, comentar aí. Deixa o like, comenta, se inscreve, que ajuda bastante. É o máximo que você pode fazer aí para ajudar o canal TVAV no momento. Deixar o like, se inscrever e deixar um comentário. Com esses três pontos aí, o vídeo vai ser disparado para um número maior de pessoas. E isso ajuda muito o canal e eu vou agradecer infinitamente, beleza? Então é isso. Mais uma vez eu agradeço a todos que assistiram o vídeo até aqui. Muito obrigado por tudo, muito obrigado por todos e até a próxima. Valeu!